legal que é um ambiente, né, o Chico, que o, a vegetação tomou conta do que se tinha, Sim, né? Sim, é. Quanto menos o homem mexe, mais bonito fica. Pronto, falei. Tá bonito o cenário lá atrás, não? Vamos trocar de lado. Acho que agora é, é legal, eu né? Na, aqui o Sim, é. Pode ser. É, aqui tá bonito. Não o lugar aqui é Gente vocês estão conseguindo? Sentir o silêncio desse lugar, a energia da natureza. É um presente que nós estamos ganhando, Paulo. É, um lugar gostoso. E Tati, que está filmando nós. No nosso encontro, a gente se encontrou virtualmente, agora está se encontrando presencialmente nesse lugar. É isso aí. E estou sentindo que é um começo de uma amizade, uma parceria bacana que a gente está fazendo. O Paulo é youtuber também, tem um canal, Fazendas Antigas, se você não conhece, vai lá ver, a gente vai botar o link aqui em cima. E assim, eu vim ver, né? Assim, quem, é, quem são esses seres humanos que fazem esse canal, que tá por trás do canal? Porque atrás de um canal bonito que nem esse, tem um trabalho, né? E esse trabalho é feito por gente. E gente é o que vale a pena, que é o objeto do meu canal, Chico Abelha, que vai aparecer no canal dele também. Tá vendo? <laughs> Quer fazer a sua apresentação? Ah, ia. Não, mas ele falou muito bem. Acho que já dá para os dois, né? Já, é. ele falou muito bem, porque está. É, juntando. É, juntando. E o pessoal aí, só para ter uma ideia do que está acontecendo aqui, na verdade eu entrei em contato com o Chico. O Chico já é uma pessoa, já. Ele é modesto, mas já é um, um youtuber que já faz isso há muito tempo, já sabe fazer. E a essência dele. É mostrar o melhor das pessoas. Ele consegue tirar isso com esse jeitinho dele, de chegar, bater papo, no improviso. Eu não tiro não, eu deixo. Eu tiro a fantasia. Você mostra, né? Tati ela a Tati, sempre precisa. Sempre precisa, precisa muito legal. Cirúrgica, Cirúrgica ele. Ó. Ele mostra para as pessoas o que consegue ele mostrar pra, é, o que tem de melhor nelas, né? e apresentar isso aí para vocês e o canal dele agora vai para quem é do meu canal que esse vídeo vai valer para os dois né sim é. agora para quem é do meu canal o canal do Chico provavelmente você já conhece Chico Abelha se você ainda não conhece entra lá ele mostra a cultura da roça né ele mostra a vida das pessoas ele consegue mostrar lá o que as pessoas fazem é, no seu dia a dia atividade de trabalho na lida do campo são várias as atividades né sim é isso aí. na sua essência. É, na essência do que a pessoa vive, ali. ele consegue. Eu vi um vídeo que tava me ajuda a lembrar uma senhorinha. Tô... Tem várias, mas essa é peculiar porque eu não sei se ela é chinesa ou japonesa. Ela falou no vídeo Mitsuko. Mitsuko. Dona Mitsuko, Dona japonesa. Mitsuko. É. Ela começou no vídeo ali meia, né, concisa, é. e tal, e foi se soltando e mostrando e, e igual eu vi nesse vídeo ali, né? Ela mostrando o que tem de melhor, a essência e ele conseguindo levar para isso, porque é difícil. Você conversa com a pessoa, às vezes a pessoa está travada numa câmera. A gente é. teve uma experiência ontem, né? Sim, sim. Nosso amigo Marco começou meio travado. Com pouco tempo, o Chico fez umas brincadeiras e foi conversando, e foi natural. Você sabe né? por que acontece isso? Porque eu realmente quero mergulhar no, no, na essência da pessoa, eu quero é. conhecer quem é aquela pessoa ali, né? Então é natural, eu faço isso, descobri que eu faço desde pequeno. Depois reparei que minha mãe faz isso, daí eu comentei com a minha mãe, ela falou: Sabe quem fazia isso? Seu avô. Eu acho que é uma coisa hereditária, né? Olha como é que liga, né? Que eu tô vivenciando, é. É isso aí. E hoje nós vamos bater um papo. Vamos conversar sobre a vida. <laughs> Mas não, é o seguinte: a gente se conheceu aqui e eu quero, eu senti, né? Que eu tenho uma, uma um trabalho a ser feito com, com o Paulo, né? O trabalho dele é de é, registro das fazendas antigas que contam de um tempo que já não é mais o tempo que a gente está vivendo hoje, né? Então tem um aspecto histórico que ele gosta muito, né? E o Paulo, e aí eu quero que você fale, né? Por que, que você foi atrás desses casarões, né? E, porque, assim, ser youtuber foi uma consequência do que ele tinha como motivo principal, que era falar, puxa vida, eu, eu quero... É registrar essas fazendas e o trabalho que você está fazendo não é só para o YouTube você também tem um, um não sei como é que chama um, um site você tem um site um eu chamo de inventário um inven isso um inventário onde ele registra tudo que está ali e tem cenas essas que não aparecem nos vídeos e isso é material de consulta para o pessoal da academia é material de consulta para os estudantes né e eu quero eu eu tenho eu senti necessidade de dar visibilidade a isso você quer falar sobre isso aí, Paulo? Pô, eu agradeço. Poderia. Porque assim, as pessoas pensam, e ser youtuber, ah, o cara quer fama, o cara quer grana. Não, você vai movido por alguma coisa que dá sentido à sua vida. E nesse momento você é sucesso. Por isso que eu falo pra ele, você já é um sucesso, Paulo, porque você está fazendo o que você gosta e você está ganhando dinheiro. Só falta agora alguém dar valor para isso que ele está fazendo, porque isso tem uma dimensão muito maior do que simplesmente colocar vídeo no YouTube, né? A e gente... Bom, pode mandar. A gente precisa saber de onde a gente veio. Tem histórias de escravizados, tem histórias de como era a vida nesse tempo, que o canal dele conta, né? E que podem ser muito bem fundamentadas se a pessoa fizer uma pesquisa dentro ali. Quem tiver interesse pode ir atrás desse é, material que está sendo registrado por ele com critério. Sabe? Que eu nunca vi. É de gente que gosta mesmo do que faz. É, Agora é você, Paulo. Re, é, re, eu achei bacana. Isso aqui não estava combinado dessa forma, tá, gente? Meu canal não tem esse negócio de combinar antes. Assim, não, não tem não, tá? Isso aqui não tinha isso. Então é a gente está falando a verdade, batendo um papo que eu achei muito interessante e eu gostei do que ele falou, né? De dar visibilidade. E a gente está tendo uma oportunidade aqui. Dá uma olhadinha para trás aqui, gente. Ó. Olha isso aqui, ó. Isso aqui, gente, é uma peça rara da região aqui mesmo, tá? É um engenheiro já é, aposentado, Pedro, não é isso? Ó, oh. e tá com, a, tá com a sua esposa, Madalena. Aí você fala assim, Paulo Hidro, o que que tá acontecendo aí, afinal de contas? Isso aqui é reflexo de fazer o que você gosta. São pessoas que admiram o nosso trabalho, que estavam aqui próximo da gente. E chegaram e, Paulo Vitor, vamos tentar articular isso para conseguir uma fazenda para vocês. E vocês veem que a gente está numa fazenda histórica aqui. Então, vocês já, já, já devem ter ouvido falar que quando você faz o que gosta, as coisas acontecem. E isso passa para as pessoas isso passa para as pessoas. As pessoas passam a ter uma noção é, disso como você. Não é verdade? De repente ele já brotou com uma câmera já, uma outra, tá vendo? É porque a câmera tava filmando sozinha lá, fiquei com dó dela. Perdeu é, o sentido Ficou da sozinha, coisa. Né? Vamos Ficou incluir sozinho. a câmera, Mas uma, uma particularidade disso, pegando o gancho do que o Chico falou, eu quis mostrar os nossos amigos aqui, porque eles estão representando aqui muitas pessoas que conhecem o meu trabalho em parte, mas não tem ainda noção do que, que nós estamos fazendo. A nível de inventário, e foi essa oportunidade que o Chico está me dando. Além do Chico tá mostrando o meu trabalho, e eu fico grato a ele, porque já é um canal com mais de um milhão de, de, de inscritos, ele também falou: Poxa, Paulo, essa história que você contou aí desse inventário eu achei bacana e eu queria que você falasse disso, porque as pessoas podem não saber. E para minha surpresa, chegou aqui o Pedro, que é uma pessoa que gosta do nosso trabalho, sabia que a gente estava na região, mandou um WhatsApp, a gente conversou, de repente se conheceu pessoalmente. E você vai conversar e é um, com é um ele. Ele é seguidor do Fazendas Antigas e do Chico. Há é um ano, é seguidor é. dos dois, do Chico há muito tempo. E meu começou agora recente a, a ver os vídeos, gostou. E não sabe, apesar, ele está um ano já seguindo e não sabia do nosso site, dos detalhes que tinham lá no nosso site. Então o, o Chico falou, Paulo, você precisa dar visibilidade para isso. Por quê? Agora eu vou falar para você da importância desse site. Nós estamos fazendo um site que, além de ter como um sentido extra, Ativar o turismo rural, incentivar a preservação no Brasil. Além disso, que é algo extra, ele tem um inventário com as fazendas já catalogadas a nível Brasil, com fotografia, gratuito, tá, gente? Gratuito. Você vai entrar lá, você vai ter acesso a textos, fotografias, a uma série de. A gente está criando uma plataforma extra dentro do mesmo site. Que vai poder num futuro, de repente, ter algum tipo de plano, alguma coisa assim, mas com um intuito extra, que não tem nada a ver com o que é hoje. Aí é uma outra função. Hoje, tudo que se tem lá, você faz de livre acesso, você entra, você visita o site inteiro, você é, navega sabendo as fazendas do Brasil, a, o ano das fazendas, a história da fazenda. E um detalhe, o principal que eu acho que é isso que chamou a atenção do Chico quando ele falou, a gente precisa falar disso. Que isso tudo, a população tem acesso de algo que eu estou fazendo. Ou seja, o IFAM, por exemplo, não toma aqui para atacar órgão nenhum, tá gente? Estou fazendo um comentário. O IFAM, por exemplo, tem muita informação privada do IFAM. Talvez fosse público ou não, mas o fato é que eu já mandei e-mail para todos os Ifans aí do Brasil, ou quase todos e não tive resposta de nenhum deles. E pelo contrário, já fiz isso por dois anos consecutivos e a resposta que eu tive quando eu liguei, a pessoa falou assim: "Você já me ligou, né?" Eu falei: "Já, há um <laughs> ano atrás." E não tive resposta nenhuma. Então, gente, o órgão que é competente para trazer informações talvez para você, para catalogar, não te fornece essa informação fácil. Né? Eles têm burocracias. E eu tô indo catalogar essas fazendas, coloco numeração nelas. A Gente, traz essas aí, histórias reais da vida das pessoas, do passado das pessoas, a atual é o estado de conservação atual dessa fazenda, porque tem fotografias, tem vídeo, link para o vídeo do YouTube, link para é, ver as fotografias. Ou seja, é muito detalhe que faz parte desse inventário. Então, você que é estudante, diretor. É, de, de projetos de história e você. Cara que quer uma reconstituição de época, reconstituição um filme. Reconstituição de é. época, filme. Você tem, você tem hoje mais de 500 fazendas no site catalogadas. E detalhe, as que eu tenho autorização estão a localização delas. Talvez eu podia privar isso para mim. Pô, vou mostrar a localização, eu já tenho. Para que eu vou disponibilizar para alguém entrar em contato com o dono? Né? Eu poderia dificultar isso. Não, tá tudo lá. Eu só coloco um círculo, assim, uma bola regional, quando eu não tenho autorização para colocar a localização específica da fazenda. Mas está tudo lá. Você pode fazer filtro por pesquisa, é, é, filtro de busca por hotel, por visitação, né? Que hotel seria hospedagem, visitação, eventos. Você quer fazer seu casamento numa fazenda? Você entra lá no meu site hoje gratuitamente. E você consegue saber todos esses detalhes. Chico, você já me deixou apresentar, falei demais, agora a bola está contigo. Eu queria também, aproveitando que aqui é um vídeo duplo, eu nunca tinha tido a oportunidade de conversar com uma pessoa que eu almejo chegar no ramo do YouTube, que eu já vi outros YouTubers, mas eu não, nunca tive acesso. E vocês não sabem, mas eu mandei um e-mail para o Chico, como eu fiz com outras pessoas, o Chico instantaneamente me mandou um e-mail de volta e falou assim: Posso te ligar? Falei, pode, a gente se falou, liguei para ele, não sei como é. Ah, ele mandou o contato e eu liguei, de vídeo. E a gente se falou, Para minha surpresa, ele me ligou de vídeo. Depois eu entendi que ele queria sentir mesmo como é que era a vibe, o cenário. Foi uma conexão muito boa. Pô, né? foi, eu desliguei o telefone e falei, caramba, você não sabe o que aconteceu aqui. O Chico, expliquei para ela, ela entrou no vídeo também um pouquinho na hora ali, né, que eu chamei ela. Então, eu liguei, por quê? Porque... Porque o Chico já faz um negócio com maestria, eu propondo uma parceria, da gente tentar mostrar um vídeo. O Chico, gente, de cara, falou assim: de cara. Ó, oh, Paulo, eu não faço nada disso por dinheiro. Então, se você falar assim, ah, vamos fazer uma parceria que eu vou te pagar, já não tem isso. Eu Legal, já... e bacana que ele entendeu isso rápido, né? Porque quando a gente vai pelo dinheiro, é uma energia, é um caminho que você vai tomar. Agora, a gente que não está fazendo para dinheiro, a gente se sente super livre. A gente pode falar o que a gente quiser, a gente é. pode ser o que a gente quiser, dar o rumo que a gente quiser para as coisas. Exato, não está regulando nada. É. Né? E isso aí é bacana. E, e assim, não tenha medo, gente. Quando a gente desapega do dinheiro, parece que vem mais, viu? Lembra disso. É, e é verdade. E a gente no bastidor conversando, de vários detalhes, né a gente acabou vendo o Chico, ele vai te mapeando. Ele, você vai batendo um papo, ele já vai... Ele... Tem hora que você vai. É verdade, é bacana. Tem hora que você vai falar uma coisa que parece que ele já entendeu o que você vai falar. A gente estava no restaurante ali conversando, e ele falou, não, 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 já entendi. E aí você quer continuar explicando. Ele, falou, não, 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 eu já entendi. E realmente entendeu, porque aí o comentário dele é em cima do que você queria. Que a comunicação não é só pelas palavras, gente. Tem outros níveis. Isso é bacana. Então, eu queria que você contasse com a turma, já que é, é, é uma oportunidade que a gente não sabe, pode ser única, eu queria que você falasse para o pessoal um pouquinho. De como é que você começou. Porque talvez tenha um monte de gente ali que só gosta do nosso trabalho. E aí tá ok. E tem gente que talvez também quer ter uma liberdade. Talvez quer começar um projeto. E eu sou um incentivador disso, porque eu acho que todo ah, você mundo é capaz. É legal. Não, eu acho que todo mundo é capaz. Sim, eu também acho. Se amanhã alguém começar a mexer com a fazenda, igual, tem um professor na minha região que mexe. Eu não sei se ele está assistindo esse vídeo. Mas qualquer convite ali que brotar, Paulo Vitor, vamos fazer um vídeo. Eu não tenho problema com isso. Já tive objeções em fazer de forma pontual por algum motivo que era acima de mim e eu respeitei aquele momento mas eu não tenho problema nenhum em fazer vídeo em acompanhar e eu acho que é assim não tem concorrente eu não vejo assim dessa forma né mas fala um pouquinho para turma como é que começou isso como que eu comecei exato então eu acho que é uma coisa que já vem com a gente né é assim, eu demorei talvez uns cinquenta e tantos anos para perceber o que que eu vim fazer nessa vida e se não for isso que eu estou fazendo hoje, é muito parecido com isso, é uma variação disso. Porque até então, até cinquenta e tantos anos, eu me sentia um ETzinho nesse mundo aqui da Terra, né? E hoje eu percebo que em, é, dando visibilidade para essas pessoas anônimas, é, eu estou fazendo o que eu vim fazer. Porque me alimenta, me alimenta espiritualmente e me alimenta financeiramente, me viabiliza continuar e me dá energia para continuar fazendo. Né? Por exemplo, é, por que, que eu tô aqui? Eu, devia, eu podia estar indo filmar um seu Zé da Roça, uma Dona Maria e tal, mas não, eu vi que tem aqui um, um potencial de alguma coisa ser maior né? a partir desse nosso encontro. E é isso que tem pautado minha vida sempre ir em busca daquilo. Que no momento o teu corpo, de alguma maneira, a tua intuição está te dizendo, é isso que você é o melhor para você. Isso gente... Mas para a gente chegar nesse ponto, a gente precisa silenciar todas aquelas vozesinhas que tem dentro da nossa cabeça falando assim, ah, se você for ali, você não vai ser bem-sucedido, você não vai ganhar dinheiro. Ali o oh, papai e mamãe falou que não é para ir, não sei o que, tá, tá, tá. Então, eu fui sempre quebrando essas regras até chegar nesse ponto. Que eu descobri que existia o YouTube, que existia a internet e eu poderia dar vazão àquela coisa que é a coisa que eu acho que eu tenho de mais importante: é detectar é, pessoas anônimas que têm alguma coisa para passar para o mundo. É, e, e, e as pessoas simples são as que mais me atraem, né? Por quê? Porque elas estão felizes naquilo que elas estão fazendo. Elas não precisam de todos esses bens de consumo que a gente almeja ter, toda essa grana que a gente. Tipo assim, você trabalha a vida inteira e fala assim: quando eu me aposentar, é que eu vou curtir a vida, que eu vou deitar numa rede. Mas por que não com 20 anos de idade você não pode fazer isso? E hoje está sendo possível até com a internet, né? Porque as pessoas estão podendo trabalhar de casa. Mas a, a, o lance que eu estou querendo é, chamar a atenção é esse: siga aquilo que a sua intuição te diga, mas. E, e como acessar a intuição? Silencie todas as outras vozes que estão falando na sua cabeça. A intuição para uns fala no peito, fala na barriga, fala na cabeça, tem gente que escuta a voz, né? E não é o meu caso. Mas é saber seguir a sua intuição. E a intuição me levou para registrar a vida dessas pessoas simples. Eu não sabia. Que eu dava, dava para eu colocar no YouTube. Quando eu descobri o YouTube, eu falei: puxa vida, mas o que essas pessoas estão me falando precisa ser ouvido pelo mundo. Aí eu fui para o YouTube colocar. E eu não sabia que o YouTube remunerava. Eu só fui descobrir isso cinco anos depois, né? que já estava colocando os vídeos lá. E aí juntou a fome com a vontade de comer, o útil com o agradável, e eu comecei a receber por aquilo que eu mais gostava de fazer. Que é dar visibilidade para as pessoas que estão lá escondidas, para as pessoas que estão fora do padrão. Essas que eu adoro mais. E aproveitando, a gente aprende muito com, com o Chico, né? É, quer filmar? Olhe? Não, não, olhando para cima. <laughs> eu tô vendo aqui, ó, olha o ambiente que a gente tá e, e olha que lugar gostoso você falando sobre ouvir, né? o ambiente, onde a gente está, então mostrando o ambiente aqui, um ambiente mas positivo. quem escolheu foi ele, viu? Não, eu é só isso. dei o aval, assim. Ah, ele aprovado. Era... E ó, eu gostaria, se você me permitir, para o pessoal que às vezes não tem ideia disso, de dimensão. Hoje quantos inscritos você está no canal? Está um milhão e trezentos e tantos mil. Um milhão e trezentos e tantos mil um cara simples eu não, eu não preciso falar disso sozinho a gente está aqui com pessoas também que podem atestar isso uma pessoa simples bate conversa com você às vezes a pessoa você conversa com gente que tem 100 mil o cara acha que tem um rei na barriga e eu não estou falando que justifica quem tem um milhão ter esse rei na barriga mas outros têm então a gente admira aquela pessoa que é simples que faz o que gosta e é nítido do que faz o que gosta continuando um milhão e trezentos mais de um milhão e trezentos você tem ideia de visualização do seu canal? Tenho. Total? Tenho. É, por dia é 300, 400, 500 mil por dia. Mil views, tá pessoal? Para você que não tem muita ideia. Ah, é? É 400 mil, 500 mil? É, é muita coisa. É bastante. É né? muita coisa. Só pra vocês terem ideia, eu tenho 230 mil aproximadamente e no meu montante geral, eu já tive 21, 22 milhões de visualização nesses dois anos de canal, aproximadamente dois anos de canal. O Chico já passou de 330 milhões. É, isso eu não tenho visto, mas... É. Não tenho visto mais. Mas já, antes da gente vir conversar, eu falei, deixa eu ver de curiosidade o Chico. Já passou... Ele é administrador de empresas, viu, gente? Por isso que ele sabe bem os números, preciso. <laughs> ele tem que saber. Mas eu acho interessante, porque isso faz parte de um Sim. projeto bem sucedido. Bem sucedido e você se empenha para isso. Isso aí não é a pessoa, não enxerga isso, Chico. Ele vê seu vídeo lá, De ele jeito. não sabe. Sabe como é que foi? Nós fomos fazer uma gra... fazenda ontem. Eu não sei qual vídeo você vai botar primeiro. Se o da fazenda já está no ar, mas Eu acho que o da outra primeiro. O da né? outra é. primeiro. Esse, procura aí no canal que você já vai achar. Gente, esse homem já desceu pegando a câmera, já pegou gravando. Ele, do jeito que ele desceu do carro, essa bitela da câmera aqui já estava ligada. Ele já meteu na cara do, do, do mar. Ó... Oh, e já pai e bate papo, já que conversa. E é isso que ele faz, já entra no vídeo para vocês curtirem. E isso o tempo todo. É o tempo todo a gente pensando, pô, que ângulo melhor é igual agora. A gente bateu um papo aqui. Pô, vamos começar, vamos. Como é que vai ser? Na verdade, a gente veio filmar um casarão de época, mas está tão descaracterizado que a gente falou, vamos fazer outra coisa. É, exatamente. É. Aí, pô, vamos bater um papo, que a gente já tava com ideia que partiu dele mesmo. Falei, vamos, vamos. Vamos trazer um bastidor para a turma que nem sempre sabe disso. Sim, sim. É não tem acesso a essas informações. É, principalmente no seu canal não tem muito isso, né? Não tem nada. Eu já tenho mais um pouquinho. É, o meu não tem praticamente nada. O pessoal está acostumado a ver outro tipo de. Sim, viu, Tati? O pessoal gosta muito de saber quem são as pessoas que estão por trás da câmera. É, mostra ela um pouquinho, Chico. <laughs> mostra ela um pouquinho. Eu vou mostrar. Aqui, ó. Eu vou mostra ela vou um mostrar. pouquinho. Agora ela que vai falar. Vem cá, pula daí, minha oh, filha. É, é, é. Agora, olha só. É assim, ó. ela nunca aparece, tá? Daqui. Agora, olha só, é assim, ó, ela nunca aparece, tá? Daqui. Ah, é difícil, eu não tenho tanta facilidade. Porque o Chico e o Paulo Vitor, eles falam com, com facilidade, né? Só abrir a boca e sair falando. Eu não tenho <laughs> tanta facilidade assim. Mas eu sou a Tatiane. Eu sou a farmacêutica. Na verdade, o Paulo Vito, ele que começou o canal e começou a mexer no Instagram, ele é apaixonado, né? Desde, desde novo. É, mas pronto. você é apaixonada por ele, pronto. Pronto, cara. E, e Não, mas assim, e, e quanto mais você mergulha nesse universo, você vai se encantando com a história, com as pessoas, com o local. Hoje eu sou muito apaixonada, eu já entro e falo, nossa, moraria aqui. Então, assim, cada lugar que a gente vai chegando, a gente vai conhecendo pessoas com quem a gente vai lidando. O tanto que a gente tem aprendido nessas expedições, por onde a gente está passando. Então, é, é realmente, quanto mais você mergulha nesse universo, você se encanta e vai descobrindo mais coisas e se descobrindo. Então, tem sido maravilhoso, apesar de ter começado com ele, hoje a gente conversa assim, nossa, olha, vamos lá, quero conhecer. Então, assim, acredito que também com os seguidores Começou a acontecer isso, deles de começarem a assistir crianças, jovens que nem se importavam, às vezes, tanto por história, e começaram a conhecer o, através do canal uma fazenda, e às vezes até mesmo na região que não conhecia, e, e começou a ir descobrindo e falou: Nossa, eu quero ir mais. Às vezes vai em passeios, vai buscando é, é, fazendas né, que, tem, a, a, que são abertas à visitação, apesar de muitas ainda não serem, né e a gente consegue trazer isso, mas. Tá aumentando esse ciclo e, e um dos nossos objetivos é isso: é valorização da, da nossa história, da nossa cultura, é fazer com que mais pessoas se apaixonem por esse projeto, a fim mesmo que esses patrimônios eles venham durar, né, viver por mais tempo, porque se a gente não, não olhar para trás, isso vai, vai ruir, vai acabar. E uma forma da gente levar a, é, os nossos olhos para esses patrimônios, para essa história, é fazer isso perdurar, a gente continuar passando. E, e graças a Deus isso está acontecendo, né? A gente está vendo pessoas falando: nossa, oh, não conheci, agora eu estou apaixonada e quero ver mais, e estou viciada nos vídeos. E é esse vício fica mesmo, porque eu me viciei, né? Legal. e ela não sabe não falar, não né? Sabe, Imagina né? quando ela aprender, né? É. ela Tem dificuldade <laughs> em falar, né? Falou. Eu vou para trás da câmera. Falou até bem. Falou. Ótimo. E uma curiosidade que a Tati falou que é uma realidade. É, eu costumo dizer para as pessoas que a gente está construindo, além de um patrimônio que se vê que há é um inventário dessas fazendas a nível Brasil. De norte a sul do Brasil já se vão mais de 637. Fazendas catalogadas são bastante. É muito. Hein? E não, não é nem não, o início. Eu nem pensei que existisse esse número. Isso. Até você me falou. E tem muito mais. E tem muito mais. Eu vou te falar que a gente não. não nem fui em Minas Gerais. Então fica aí. Se você é mineiro, abra as portas aí para a gente poder entrar em Minas, que em Minas é, eu sei que é o foco, né? É. Todo mundo sabe. Mas um detalhe, também de bastidor. Eu quero trazer aqui uma visão de bastidor pra galera. Eu cheguei pro Chico e falei assim, Chico. Tô vendo que tá chegando muita mensagem aí no teu no teu celular. E mas por quê? Como é que o pessoal teve acesso aí? Aí ele, rapaz, no passado já foi mais fácil achar meu número de celular, hoje não é mais. É, eu tirei, né? Mas no passado as pessoas tinham, rapaz. E aí eu, eu acabou acontecendo, não é que a gente não quer conhecer as pessoas, é que não dá. É que não dá. Não tem como. E agora você vai entender por que, que não dá, Chico. Quantas mil mensagens tem hoje no seu WhatsApp aí? Precisando responder? Mais de 2.300 que eu nem abri porque não dá. Não tem Mas, olha só. Mais de 2.300. Eu já tava achando muito eu ter minhas 300. É. <laughs> eu já tava achando. Que, rapaz. Mas eu... é proporcional o número de inscritos. Você vê, né? Tá vendo. Se multiplicar, né? vai tá dar vendo? certinho. Tá vendo. Eu pensava assim, rapaz, eu tô com 300 mensagens para responder que eu não sei o que eu vou fazer. Porque talvez, é, acho que acontece com você também, tio. No meio dessas 300, tem pessoas que estão elogiando, tem pessoas que talvez estejam criticando, porque tem tem gente, ó, oh, seu áudio está ficando estourado e vem, ó, marreta a gente. Mas tem também, no meu caso, pessoas que eu precisava muito atender e conversar, que são donos de fazenda, me convidando para ir na fazenda. Então você tem que triar isso. Eu tenho que dar um jeito de fazer uma triagem nisso. É. E as pessoas, às vezes, pensam: eu já vi gente vim vi me marretando. Pô, mas você não me respondeu. Eu falei alguma coisa errada para você? Você tá, eu tô, de você tá chateado? Acontece. Ou então você Aí eu respondi a pessoa, às vezes, dois meses depois, que também é uma vantagem a pessoa, Sim. mas ela não sabe disso. E ela fala, agora também tá respondendo, talvez a dúvida dela, eu falo, mas eu não tive como. E é verdade, a pessoa não acredita que é verdade. É, então, isso porque a gente fez a opção de, de não ser uma empresa, de não de, de não crescer, sabe? Então a gente quer dar um atendimento pessoal, né? Se responder é você mesmo? Sim, eu que estou. É, exatamente. Eu sempre falo para as pessoas: Se tiver minha carinha, meu nome, sou eu, né? <laughs> é. a gente você que alguém hackeou minha conta, né? é, eu é. não vou dar delegar ao terceiro responder meu nome. Exato. Tanto que o meu WhatsApp tá a minha foto, não é uma outra pessoa que responde. Sou Sim. eu mesmo que respondo. Então, é você uma... quer continuar sendo assim? Eu quero continuar eu sendo também. assim. Eu Eu preciso melhorar minha triagem. É. Então eu preciso fazer alguma coisa com isso. Se alguém souber alguma tecnologia como fazer Ajuda isso. Ajuda a gente. <laughs> né? é. Mas é um bastidor que eu, gost... que eu queria conversar. o pessoal ter ideia também, que não é má vontade. É, eu, eu sempre falo isso para as pessoas, né? não é má vontade. A gente não tem condição mesmo. Eu, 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 são muitas mensagens que entram por dia. E outra coisa, não mandem áudio. Porque áudio toma um tempo muito grande. E a pessoa, quando fala, ela é muito mais extensa do que quando ela escreve. É. Porque escrever é meio chato, então ele já vai é mais objetivo. Facilita a nossa vida e é muito mais provável que a gente vai responder. É. Infelizmente, eu já não estou conseguindo abrir mais áudio. É. Não dá. E parece bobeira, gente, mas a mensagem. Você já bate o olho ali e já sabe o que está tratando. Né? Sim, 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 é verdade. Você já bate o olho ali, você já sabe o que é, está tratando. É muito mais rápido. Né? Muito mais rápido. O áudio não, às vezes você tem que ouvir um minuto. Ela sendo rápida, é um minuto. Daí você lembra assim, puxa vida, mas será que ele falou isso mesmo? Aí você tem que rodar o áudio de novo? Não. Se tiver escrito, você vai lá e já vê. Exatamente, é. tá vendo? E coisas práticas. Coisas práticas. É. Então, assim, é... são curiosidades que eu queria trazer pro pessoal, mas não para por aí. Quer perguntar mais? Pode Quero. perguntar. Olha só, pessoal, só pra vocês terem uma ideia. Eu tô produzindo cerca de 10 vídeos por mês. Ô, Chico, quantos vídeos você botou no último mês? Ah, eu não calculei, cara, mas é mais ou menos um por dia. Olha só, gente. Mais ou menos. Eu calculei. Foram 27 vídeos que vi, é. o vídeo. O Chico se postou. Se fosse em fevereiro, dava quase um por dia, né? Tá vendo? <laughs> é muita coisa. Então, assim, agora é uma dica para você. Às vezes você tá vendo o que a gente tá fazendo, ou descobriu isso aqui, não tinha nem ideia do que estava acontecendo, e quer alguma coisa parecida, não pense que você vai fazer isso sem dedicação. Sim. Eu tenho amigos meus que não sei nem se vai estar tá assistindo isso, mas se tiver, é verdade que às vezes pensa assim ó oh, Paulo Vito tá vagabundando, o que ele tá fazendo? tá e rodando fazendinha aí. É mas ele não sabe a produção que tem atrás né. Rapaz é trabalho, é. eu sei que fala às vezes até na brincadeira que é amigo próximo e tudo, mas é trabalho ninguém vai fazer nada sem sem, sem suar cara. né? Sim. Você tem a flexibilidade, você pode dar uma. É com zelo né um trabalho é, com, bem Com zelo. carinho, com amor, Sim. com zelo. Agora tem a coisa da perfeição né, que não queiram atingir a perfeição inclua o um erro com graça, com humor, que fica muito mais fácil de vocês fazerem, vai dar um dado de realidade que a coisa produzida não dá, né? E vai ser muito mais fácil para vocês, as pessoas vão gostar mais de ver. Minha experiência: quanto mais eu incluo as coisas espontâneas que acontecem inesperadamente e que às vezes pode ser considerado como erro, é, mais tem visualização no vídeo, viu? É isso aí. Eu vou disponibilizar para o Chico algumas imagens das fazendas que eu já visitei algumas da, das, das belíssimas fazendas talvez você está me assistindo no canal do Chico aqui ou vice-versa eu quero dizer para você que a gente também organiza passeios às vezes tem isso, tem gente que pro fim isso aí, né é. tem gente que às vezes é, segue a gente e não sabe disso a gente organiza passeios em fazendas do Brasil esses passeios não são uma agência é a gente então, mesmo que faz. Vocês dois, né? Eu e ela e tem a Carol que ajuda a gente. Vocês vezes... vão junto. Vamos juntos. Via de regra nós vamos. Mas vamos supor que naquele dia calhou uma visita. A Carol vai, que é a amiga nossa. Uhum. Mas 90% dos passeios a gente está junto, porque é a gente que organiza, a gente que faz, entendeu? Hoje, né? Daqui Hoje. uns meses vocês não sabem mais. Não, não sabemos ser. mais, né? As coisas estão acontecendo. E eu quero aqui formalizar também, Chico, o meu agradecimento, porque, mais uma vez, né? eu já falei no início. Mas o Chico tá sendo bacana de chegar aqui deixar eu mostrar o projeto dele. Inclusive, ó, não se resumiu a isso. O Chico, quando ele comprou minha briga, sem a gente se conhecer pessoalmente, ele falou assim, se você quiser, produz um vídeo aí e me manda. Sim, é o que eu costumo fazer, né? Quando a pessoa quer ter uma visibilidade, aproveitar do, no, da, do tamanho do meu canal, fala, produza um vídeo, mostre a quem você veio, né? E aí eu coloco no meu canal. Mas olha tem que ter uma certa qualidade, gente, porque senão vocês vão dar trabalho para mim e eu vou colocar um vídeo que não é tão legal no meu canal, e isso aí é, é ruim. Eu quero manter um, um certo padrãozinho, tá é, bom? É o certo. E eu, eu nem falei isso por causa só disso. Eu falei porque é, mostra a humildade do cara. Chegar para mim e falar que deixa eu fazer um vídeo para botar no canal dele, a gente aprende. Então eu agradeço. Ficou um aprendizado também, porque eu sou muito criterioso. E aí eu fico pensando, poxa, eu sou muito perfeccionista, igual você falou, aí, pô, pessoal, tenta fazer alguma coisa, mas às vezes a pessoa não vai mandar aquela coisa maravilhosa você vai botar. E eu fico buscando ali um perfeccionismo, aí demora uma eternidade, às vezes, para fazer. Então foi um grande aprendizado para mim estar aqui, bacana. Agradeço mais uma vez, sei que ele fez de coração. E a você que não conhece ainda o meu canal, que agora ele vai falar também, segue lá, Fazendas Antigas. A gente filma Fazendas por todo o Brasil e traz um pouco da história do casarão, da família, do que se passou, muito de história, relacionado bem com o conteúdo histórico e mostrando as fazendas de todo o Brasil. Chico, e você? Para quem está no meu canal e ainda se tiver alguém lá que não conheça é o Chico Abelha. Ah, se vocês gostaram do meu jeito, vem ver como quem é lá. <laughs> Vou fazer propaganda. Eu sou a propaganda. Aí, ó, pronto, acabou. É meu já. jeito, é desse jeito, assim. E como é que você falou que ia chamar o pessoal para se inscrever no seu canal? Ah, né? Não, eu não chamo. Então, você não chama, se mas aí. Se vocês gostaram, falou. vocês se inscrevam. <laughs> Se vocês gostaram, vocês compartilhem, né? Eu falei com ele que às vezes eu falo, oh, galera, se inscreve no canal ele aí, ah, eu não presto pra é, fazer isso não. É, é minha cara, gente. Se eu vou fazer, é. mas é isso aí. Ah, se inscreve aí, rapaz. Se é. você gostou, eu acho que o o, o vídeo ele, ele mesmo, né? Se ele for bom, ele vai espontaneamente a pessoa vai compartilhar. É. E é isso que interessa, que aquilo que a gente acha que é bom, que espalhe pelo mundo, porque com certeza, se foi bom pra mim, vai fazer bem pra outras pessoas, é isso. vai voltar pra gente. Já tá na hora que a gente faz e volta pra gente, né? Como tem voltado aqui, ó. Atrair essas pessoas lindas, esses lugares lindos. Isso. <laughs> Obrigado mais uma vez aí, ó. Oh, um abraço aí, brigadão, tá, Chico? eu que agradeço também. Agradeço a Deus, ao universo e ao nosso encontro aqui. É isso aí. Tamo junto.